You know, like I know, that we about to fucking blow, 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 blow. The sky we finna light it up. We ain't never coming down. See the people showing love. Boas, pessoal! Sou o Sirkans e estamos aqui de volta para mais um vídeo e desta vez estou aqui, tão simples quanto isto, para apresentar um servidor chamado Anti-Survival. Porquê é que se chama Anti-Survival? Porque é uma forma completamente diferente de sobreviver. Temos dinheiro, temos salas para minerar, salas para alinhar, para partir madeira, pronto, para alinhar, pronto, lenha, pronto, posso ter dito mal, não sei. Bem, temos muita coisa diferente a uma forma normal de supervivência, de sobrevivência, de josevivência no Minecraft e... Sei lá, não sei, nunca tinha jogado um modo de jogo como o que há neste servidor e decidi trazer para vocês, para vos mostrar. Tem uma sala de construção, tem uma sala para nós, a sala de construção podemos comprar, através do dinheiro que ganhamos no servidor, comprar uma zona para nós podermos construir a nossa casa, temos zonas de PVP, temos zonas para minerar e para podermos ganhar dinheiro, como tinha dito, temos uma zona de teleportes mais fáceis, mas eu vou mostrar isso tudo depois de mostrar um dos tantos eventos que ocorrem na semana aqui neste servidor. Portanto, eu vou passar a mostrar o evento que vai acontecer. Eu vou mostrar neste vídeo, vou mostrar dois ou três eventos. Portanto, vou começar este vídeo por mostrar um dos eventos e já passo a explicar como é que funciona o servidor. Bora lá. Este servidor também, pessoal, só dá para o Minecraft 1.5.2. Não se esqueçam disso, não dá nem para 1.7.2, nem para 1.7.1, nem para 1.7, nem para 1.6.4, nem para 1.6.2, nem para 1.6.1, nem o que for, não dá para nada disso. É só 1.5.2, pessoal, e é também para facilitar aqueles que têm Minecraft pirata poderem entrar, já que é muito mais fácil encontrar o Minecraft pirata 1.5.2. Portanto, é Minecraft 1.5.2. Bem, pessoal, já estou aqui num evento. Este evento é um dos tantos eventos que há aqui no servidor. Este evento é de parkour e, como podem ver, toda esta gente vai participar. E o que ficar, olha, 38 jogadores, já está prestes a começar. E este evento, aquele que ganhar, vai receber, se não me engano, 5.000 moedas, 5.000 pontos para poder comprar o seu terreno, para poder fazer as suas casas, para poder comprar mais coisas, como por exemplo picaretas e coisas que quiserem para decorar as suas casas, coisas assim. Isto é tudo à base de dinheiro e para conseguir dinheiro temos de ir trabalhar. Então também temos eventos onde ganhamos dinheiro, como por exemplo este que temos de parkour, também há de corrida e há coisas assim. Portanto, já está a começar o evento e já estamos aqui. Ok, bora lá, como é que funciona isto, bora lá. Este ainda não o joguei, pessoal, eu só joguei um de corrida. Vamos lá ver, eu não consigo ver nada. Eu não sei, não consigo ver. Ok, calma, tudo muito calmo. Calma, que eu tenho que conseguir. Assim, tá bonito. Bora, caí, não. Bem, pessoal, mas podem ver, esse é um dos tantos eventos que podem haver aqui no servidor. Não era assim nada de complicado, eu é que sou noob no parkour e são coisas que acontecem, pronto. Ninguém ganhou, pelos vistos. Parece que ninguém ganhou, toda a gente perdeu. Acho que fui um dos que esteve mais perto de ganhar, para vocês verem. Pronto, basicamente é isto, um dos tantos eventos. Portanto, vamos passar, eu vou passar agora a explicar como é que funciona mais ou menos aqui as coisinhas. Podem ver que eu não tenho nada, eu estou completamente limpo, cheguei hoje no servidor. Olá, sou o Sirkásio, sejam bem-vindos ao servidor Anti-Survival, Survival, não, servidor Anti-Survival, o IP vai estar na descrição, como sempre, e vamos lá começar. Nós precisamos de ganhar dinheiro, portanto temos de ir minar um bocadinho para poder, sei lá, ganhar algum dinheiro, não é?
Temos de ganhar algum dinheiro, não é? Esta é a sala de minerar, pessoal. Nós temos tanto a sala de minerar como a sala de lenhar, que é para poder apanhar madeira. Então, para que é que isto serve? Nós temos de ter uma picareta, que neste momento eu não tenho, portanto eu vou ter de ver onde é que eu posso comprar uma picareta. Uma picareta. Bem, o pessoal está aqui a dar-me doações, não sei porquê. Parece que o administrador está aqui, decidiu... dizer ao pessoal para me poderem ajudar. Oh, Neto! Flores! Neto! Ih, caraças, tanta coisa! Olha, já tenho coisas aqui bonitas. Olha, já tenho Diamond Boots e coisas assim. E já deram-me uma picareta e coisas assim. E já tenho duas picaretas, pronto. Mas isto, supostamente, para poder comprar isto, pessoal, temos que clicar com o botão direito. E agora, acabei por comprar uma picareta por 1300 coins. Algo assim do género. Portanto, para poder ver o dinheiro, basicamente, nós vamos aqui, barra money. Nós temos de ir aqui, barra money. Vocês podem ver que eu já tenho bastante dinheiro. Pronto, provavelmente o administrador me tenha dado para eu poder realizar o vídeo. Mas pronto, basicamente é assim que funciona. Comprei agora uma picareta e o que é que nós temos de fazer? Nós vamos aqui e começamos a minar. Aqui, começamos a minar, pegamos nestas coisinhas todas e agora estamos a arder. Morri! Morri! Como é que... Mataram-me. Pronto. Pronto, mataram-me. Alguém decidiu assassinar-me, porque ali dentro nós temos PVP, pessoal. Lá dentro, a mina de redstone é PVP on, anúncio. Portanto... Ah! Porquê é que eu estou... Ele está sempre para trás. Esperem. Pronto, ok. O que eu vou fazer então é comprar aqui mais uma picareta, não há problema. Vamos comprar aqui mais uma picareta. E vamos aqui ao lápis lazuli. Vamos aqui. Então. Eu não sei se este também terá PVP, mas... Então, porquê é que me estão a teleportar? Acho que é o administrador que me está a teleportar. Olá, o que é que foi? O que é que aconteceu? O que é que se passou-se? O que é que se passou-se? Não sei. Espera aí. Vamos aqui apanhar algum... algum lápis lazuli. Assim. Ninguém me dá PVP. Malditos. Ninguém me dá PVP. Ok. A de redstone é PVP on. Portanto, imagino que a de lápis lazuli não tenha PVP. Ah, então pronto. Ok. Esta não tem... O diretor, o Kadu1, que também é administrador aqui, se não me engano... Estão-me a dizer que aqui dentro a de lápis lazuli não tem PVP. A de redstone tem PVP porque se nós estivermos lá a minar e nos matarem, podem ficar com as nossas coisas todas, como puderam ver. Eu já tinha algum redstone e tinha as coisas todas comigo. Até as coisinhas todas aqui, eles podem ficar com elas. Tanto na zona de PVP também e nos eventos de PVP também acontece isso. Se nós tivermos alguma armadura e coisas assim do género, nós podemos acabar por perdê-las. Já temos aqui bastante lápis lazuli. E o que é que nós vamos fazer? Deste lado, temos aqui, nós podemos, se quisermos encantar a nossa picareta com Silk Touch, nós podemos vender as ores por separado e isto vai nos dar muito mais dinheiro. Imagino que isto nos dá... deixem cá, eu vou só testar aqui com uma. Eu não sei se isto dá para testar com uma. Aqui, vamos lá vender aqui uma. Ok, você vendeu 164 Blue Ink Sack para a Admin Shop e ganhei 56 coins. E isto provavelmente... Pronto, isto é... Pronto, isto é lápis lazuli, não é Blue Ink Sack, mas pronto. Ok, não interessa. Bem, e assim que funciona, mais ou menos, como puderam ver, eu já ganhei aqui algum dinheiro. Eu também já tinha muito dinheiro aqui por causa do administrador me ter colocado, o administrador Lewis. Onde é que ele anda? Está aqui o administrador Lewis, que é o dono do servidor. E depois nós podemos vir aqui, por exemplo, e encantar a nossa picareta. Vamos encantar aqui a nossa picareta, tem um breaking 1. É basicamente assim que funciona. Vamos aqui dizer um. Viva! E pronto, esta é a parte de minerar. Nós depois podemos ir aqui, por exemplo, a alinhar, que basicamente funciona da mesma forma, só que com madeira. Nós temos aqui a parte onde podemos vender a madeira e temos deste lado a parte onde compramos as nossas, os nossos machados para poder minar. Vamos comprar aqui um machado de diamante e vamos então minar. Isto imagino que tenha PVP. Será que tem PVP? Vamos perguntar aqui. Tem PVP? PVP? Tem PVP? Não sei se isto tem PVP, mas vamos aqui apanhar alguma madeira. Vamos aqui apanhar, só para vos mostrar. Ok, a madeira também não tem PVP, ainda bem. A de redstone tem PVP, talvez por ser vermelha, por ser assim de cor de sangue. De sangue! Cor de sangue! Mas podem ver, é um formato completamente diferente. Sinceramente, nunca tinha jogado num servidor assim. É um formato completamente diferente de jogar o Minecraft. Acho que é muito divertido mesmo. Muito divertido mesmo. Sei lá, olha, já vendi aqui as duas coisas e podem ver que eu já ganhei aqui algum dinheiro. Olha, de madeira, acho que até se ganha mais do que de lápis lazuli.
Olha que eu vou montar o meu negócio de comprar aqui, de vender aqui madeira. Olha que. Pronto, depois nós temos uma sala, nós podemos ir aqui ao mundo principal. Esta é a sala que eu queria mostrar. No hub, se nós formos ao hub, acho que. Como é que se vai? Não me lembro como é que se vai. Nós podemos ir pelo portal aqui. Não me lembro como é que se vai. Isto até deve dizer aqui. Espera aí, deixem cá ver. Isto. Spawn. Imagino que seja barra spawn. Vamos cá ver. Ok, barra spawn. Se nós viermos aqui outra vez ao spawn, é só irmos aqui ao tele, que é onde tem os teleportes todos, e vamos ter alguns teleportes diferentes do que aqueles que estão aqui. O de minerar, por exemplo, não está aqui, mas podem encontrar o de lenhar, podem encontrar o de ir para a cidade, que é das construções que tem lá também. Temos aqui a loja, onde nós podemos comprar várias coisas. Vamos aqui, eu vou-vos mostrar. Se nós viermos aqui à loja, nós podemos comprar qualquer tipo de bloco, que é os blocos que nós vamos usar para construir. Quando nós queremos comprar alguma coisa, nós temos que clicar com o botão direito. É com o botão direito. Aqui na loja de vendas é com o botão direito. Quando é minerar e coisas assim do género. Obrigado, obrigado. Muito obrigado. Está-me a dar mais coisas, ó. Olha lá. Está-me a dar equipacionamento. Ah, equipacionamento. E pronto, é basicamente assim que funciona. Se nós clicarmos com o botão direito, eu vou-vos mostrar. Clicamos com o botão direito, por exemplo, aqui num ouro. Clicamos com o botão direito, compramos um ouro. Mas, por exemplo, no minerar e assim, quando quisermos comprar um machado e o caraças e essas coisas assim, no linhar também, quando quisermos comprar um machado, tem de ser com o botão esquerdo. Não se esqueçam disso. Testem sempre com os dois botões que isso vai acabar por funcionar. Portanto, é esta a sala onde compramos as coisas para podermos construir a nossa casinha bonita. Agora vamos aqui à cidade. Se nós formos aqui a construções, eu vou primeiro a construções, eu não vou à cidade. Eu vou aqui a construções. Vamos aqui. Nesse sítio podemos ter portais como também da loja, como já fomos, e outras coisas assim, como eventos e coisas assim. Vamos, não, isto é o minerar. Fogo, enganei-me. Depois temos o PVP que eu vou deixar para final. Vamos então aqui só à parte de construa, de construir. Anda, carrega. Carrega, José. Construir, ok. Vamos aqui ao construir. E se calhar vou ter dinheiro para comprar aqui uma coisinha. Ok. Total de terrenos já vendidos. 2100 e, hã? 2129. É lá. Pá, com licença. Com licença, se faz favor. O que eu quero ler. Como é que. Ok. Como comprar um terreno? Oh, obrigado. Obrigado. Como comprar um terreno? Use terrenos. Barra terrenos. Ok. Nós podemos clicar em barra terreno, fazer barra terrenos. E depois temos aqui os dados todos. É como se fosse um barra help de nos ensinar como comprar um terreno. Eu agora gostaria de saber onde é que eu posso comprar um terreno. Para poder construir, se calhar compro aqui um terreno. Vamos lá ver se eu consigo comprar aqui um terreno. Aqui, talvez. Aqui, vamos lá ver se aqui dá. Bem, pessoal, basicamente aquele sítio onde eu estava não dava para comprar. Então, aquele sítio onde eu estava não dava para comprar porque tinha uma linha de cascalho, de gravel, que a partir dessa linha para o sítio onde se viam as casas é que dava para comprar e eu estava do outro lado. Portanto, bem, neste sítio o que eu tenho que fazer, o administrador trouxe-me para aqui porque aqui já dá para comprar, o que eu tenho de fazer é o seguinte, barra comprar, espaço 20, espaço casa. Pronto, consegui comprar a minha casinha, viva! Viva! Comprei já aqui o meu espaço, podem ver, o espaço fica marcado por isto. E eu, basicamente, o que é que eu posso fazer já aqui? Aqui já posso construir aquilo que eu quiser. Hã? Posso construir aquilo que eu quiser. Tudo. Pronto, já está. E, basicamente, neste sítio, qualquer pessoa que queira vir cá, abrir os meus chests, ou abrir a minha porta, ou seja o que for, não conseguem. Porque é completamente proibido, só eu é que posso aceder à minha zona da casa. Eles podem passar por aqui por dentro, porque não há paredes, mas não podem aceder a chests, nem portas, nem nada do género. Portanto, funciona muito bem, é muito épico que seja assim. E o que é que nós temos que fazer agora? Para poder ter um teleporte automático para a nossa casa, é só colocar set home, espaço casa. E já temos aqui a nossa casa definida. Sempre que nós quisermos fazer um teleporte, sempre que entrarmos em construções, como por exemplo agora vou para o spawn, e agora vamos aqui a construir. Eu acho que até dá para fazer barra construir. Pronto, dá para fazer barra construir, perfeito. E o que é que nós temos que fazer agora? Barra home, espaço, casa.
Pronto, é só fazer barra home, espaço, casa ou o nome que tenham colocado, e que imagino que só dê casa neste momento, e assim já podemos entrar. E aqui anda um administrador que está a trollar. Pronto. Então, porque conseguiu abrir o chest, não conseguiria abrir o chest. E assim conseguimos vir aqui aos nossos sítios, tranquilamente, a nossa casinha, tranquilamente. E, pessoal, eu acho que já, no geral, já mostrei tudo, acho que não há muita mais coisas. Como podem ver, evento Mine Guerra, todos os domingos, às 16 horas, é um evento PVP, onde há uma guerra de Minecraft. Consegui traduzir! E aqui temos os horários, basicamente. Temos aqui uma invasão mob que acontece, imagino que seja todos os dias, porque não tem dia marcado. Todos os dias, às 11 e às 20 horas. Evento Dragão, às 21 horas. A Lotaria, às 10 e às 19 horas. O evento Guerreiro, sábado às 19. O evento Mine Guerra, no domingo às 19. E o evento Bigorna, à meia-noite e à meia-noite e 30. Isto são eventos, são vários eventos especiais que há aqui no servidor, além de eventos simples, como por exemplo o que eu acabei de mostrar no início do vídeo, que era de parkour. E agora eu vou passar a mostrar mais um evento. Olha, o administrador até me está a perguntar que tal outro evento. Sim. Pode ativar. Então, assim iremos para mais um evento. Eu acho que o administrador está aqui, ele conseguiu ler aquilo que eu disse. E vamos para outro evento, que não sei qual será ainda, mas imagino que seja algo muito épico, porque pelo menos o da corrida que eu joguei há pouco. Ok, vai ser o da corrida, o mesmo que eu estive há pouco. Então, é só colocar barra evento e entramos no evento. Este evento dá prémio de 10 mil coins. Ao vencedor. Podem ver que qualquer pessoa que esteja no servidor, em qualquer zona do mapa, em qualquer zona para minerar, para construir, para PVP, o que for, basta só fazer barra evento e vai entrar aqui no evento para competir pelos 10 mil coins. E agora não tenho comida, estou pobre, eu posso morrer à fome. Pois posso. Pronto. Então eu vou aqui só esperar que isto comece e já volto. Até já. Bem, pessoal, já vai começar aqui. Os senhores já me têm dado mais algumas coisas. Já tenho aqui uma espadinha e coisinhas assim bonitas. Muito obrigado. Muito obrigado. E então, vamos ver. Oh, está aqui o Venom Vermelho. O Venom Vermelho. Não, que eu não me lembro como é que se chama. Acho que é Carnage. Acho que é Carnage. Evento fechado e vai começar daqui a 10 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. 3, 2, 1 e começa o evento da corrida infernal. Então, basicamente, em que consiste isto? Correr. É só nisto que consiste. Ah! Não caias, não caias, não caias. Porquê que eu saltei para aqui? Porquê? Porquê que eu vim para aqui? Ok, está tudo em ordem. Agora é só saltar para aqui. Pronto, viva! Saltei bem! Viva! Agora é por aqui, por aqui, por aqui, por aqui, assim, assim, assim. Ai! Ai, eu não vejo nada aqui. Ok, calma. É por aqui, por aqui. Ok, calma. Está tudo em ordem. Está tudo em ordem. Não! Parei de correr à toa. Não! Fui eliminado. Mas pronto, é assim que funciona, pessoal. O evento de corrida é um dos eventos mais divertidos, pelo menos na minha opinião. É dos eventos mais divertidos. Consegui fugir. Assim do evento. É muito. Consegui fugir assim do evento. Consegui fugir assim. Pelo mapa todo. Saltar esses parkours assim diferentes. Não é um parkour em. Não é bem parkour, é isso que eu queria dizer. É mais corrida. Ele está a dizer que pena. Não faz mal. Bem, pessoal, agora vamos mostrar a última parte, mas não menos importante, aliás, porque é uma das partes em que se baseia mais este servidor, que é a parte do PVP. Então, em que consiste isto? Nós vamos aqui ao PVP. Entramos aqui no PVP. Bora lá, vamos matar este aqui já. Este aqui já. Toma, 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 toma. Vamos matar. Mata, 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 mata. Matamos, já matamos um, ok. Ok, e nós, pelo que sei, se não me engano, se nós tivermos a espada encantada ou algo assim do género, nós podemos ganhar a cabeça dessa pessoa para podermos decorar as nossas casas, e saber que já matamos essas pessoas todas. Vou fazer time com ele aqui, porque ele foi o que me deu as coisas. Ok, falta aqui alguém, falta aqui alguém. Vamos lá ver se há alguém mais por aqui. Vamos ver se há alguém mais por aqui. Ok. Só procurar aqui, espera. Ah! Ah, não podemos ir para ali. Ah, obrigado! Obrigado! Obrigado, amigo! Obrigado, amigo!
Obrigado. Ok. Já temos aqui algumas coisinhas. Olha, Bottle of Enchanting. Olha, vou usar. Pronto, já está. Temos aqui alguns níveis já de encantamento. Vamos colocar aqui um arco. Opa, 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 opa. Ah! Camelo! Camelo, anda cá, anda cá, anda cá, anda cá. Ai, não! Até foges! Até foges! Anda cá, camelo! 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 Camelo, camelo! Ai, não, ele tá... Ah, não! Pera, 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 pera,